A passagem de um tornado pela Flórida na manhã de ontem causou danos em 90 moradias. Pelo menos 62 ficaram inabitáveis e 7 mil residências ficaram sem energia elétrica. O tornado foi classificado como de magnitude F2 na escala Fujita. Essa categoria corresponde a ventos com velocidades entre 178 e 217 km por hora. Na prática, é um tornado de velocidade média com considerável capacidade de destruição. De acordo com as autoridades do condado de Lee, apenas 4 pessoas sofreram ferimentos. Em imagens feitas por moradores, podemos observar os danos causados pelo tornado. Continue conosco. Canal André Araújo Zezé. Ative o sininho das notificações para acompanhar todas as notícias. Até breve.